Oi, pessoal. Para entender tudo aquilo que está acontecendo no Brasil, que a gente vê todos os dias, tudo aquilo que está acontecendo no mundo, as categorias políticas usuais não são suficientes. A gente precisa de um enfoque que coloque em pauta o verdadeiro espaço da disputa política, da disputa pelo poder, que é, no fundo, a nossa mentalidade, o nosso pensamento. E entender a partir disso as novas estruturas de poder no Brasil e no mundo. Essa é a proposta da Academia Folha Política, onde eu ofereço o meu curso de Logopolítica e onde você encontra também toda uma série de outros materiais, como a Agenda 2030, que é um programa semanal de análise da atualidade, e várias outras iniciativas, algumas que já estão lá e outras que estão por vir. Por isso, nesses dias agora, eu queria te convidar para se inscrever e se tornar membro desse projeto, que é um projeto de construção de um conhecimento sobre a realidade do poder, como entender, como resistir a um poder avassalador que está tentando dominar a nossa própria maneira de viver e maneira de pensar. Então, você pode aproveitar agora, nesses dias de carnaval, a promoção da Academia Folha Política. Nessa promoção, você, com R$ 336, adquire a anuidade completa da Academia Folha Política, com todo esse conteúdo que eu mencionei, o curso de Logopolítica, Agenda 2030 e vários outros materiais, inclusive materiais que vão ser introduzidos ao longo desse ano. Tá? Então, para entrar nesse projeto com essas condições especiais, R$ 336 por ano, para ser membro dessa academia, basta clicar aqui na descrição, no link, e entrar nessa aventura de conhecimento e de transformação. Tá bom? Um abraço. Muito obrigado, senhor Sepúlveda. E então, ministro Ernesto, eu gostaria de começar com o senhor perguntando, né, e pedindo para o senhor explanar para a nossa audiência o que significa ser classificado como persona non grata, lembrando que o Lula é o primeiro chefe de Estado brasileiro, o primeiro presidente, né, na República a ter esta classificação por outro país. E o que, como o senhor enxerga também as respostas que o governo brasileiro vem sinalizando até o momento? Perfeito, Paulo. Essa declaração do primeiro-ministro Netanyahu, de Lula como persona non grata, isso é raríssimo nas relações internacionais, porque o termo persona non grata e a sua utilização, quase sempre ele se faz no ambiente de uma embaixada. Isso, inclusive, está previsto na Convenção de Viena sobre as relações diplomáticas, quando um país que hospeda uma embaixada estrangeira, de alguma maneira não quer mais aquele embaixador ou outro membro daquela embaixada, ele tem essa faculdade de declarar o embaixador ou outro diplomata persona non grata, que equivale a uma expulsão. Significa, olha, você não é mais bem-vindo nesse país, e é a linguagem diplomática para dizer, olha, não, né, queremos te ver pelas costas. E, normalmente, né, se entende que essa pessoa tem par de dias aí para deixar o país, né? Então, esse é o uso normal técnico e é o que se aplica normalmente. Também é raro, mas se aplica, né? Declarar um presidente, um chefe de Estado, persona non grata, é gravíssimo, porque qual é o entendimento dentro da prática diplomática? O embaixador, ele é um representante do chefe de Estado do outro país junto a um. Então, olha, esse embaixador que não agradou a um ponto de aquele país não o querer mais, né? Mas preserva-se a relação entre os chefes de Estado e chefes de governo, né? Inclusive, a expulsão se dá por isso. Olha, esse cara aqui que está te representando mal, ele causou muito desconforto aqui, então, por favor, né, não quero mais ver esse cara aqui, manda outro, né? Basicamente, essa é a ideia da persona non grata. Quando um chefe de Estado, né, um chefe de governo, no caso do Benjamin Netanyahu, mas acho que o presidente de Israel também se manifestou no mesmo sentido, né, que é o chefe de Estado, mas quando Netanyahu diz, olha, Lula é
persona non grata, ele está dizendo que o problema está nessa relação com o chefe de Estado, e que, portanto, já extrapolou, digamos, da esfera dos entendimentos diplomáticos. Isso significa muito mais do que dizer, olha, não queremos que o Lula venha ao Brasil, que venha a Israel, no caso, né? Significa dizer, olha, nós repudiamos essa pessoa, repudiamos o governo, portanto, através dele, né, o nome do Brasil que está em jogo, né, é o nome do Brasil que está em jogo. Ou seja, Lula está agindo ali como um chefe de Estado que está sendo repudiado por um outro chefe de Estado. Isso é gravíssimo, ele está arrastando o nome do Brasil para uma situação como essa. Eu não me lembro de nenhum caso disso ter acontecido, tá? De um chefe de Estado ser declarado persona non grata, né? Então, é uma consequência muito pesada. Eu estava pensando assim, olha, isso vai além de uma crise diplomática agora, né? Se me permite uma informalidade, mas é um atestado de canalice que o Lula e sua diplomacia estão assinando. Chegou a um ponto de, olha, serem indigitados, né, no mundo livre, sobretudo, como pessoas repudiadas, tá certo? E a consequência é para o Brasil, porque ele é o chefe de Estado do Brasil, portanto, é o Brasil que se vê nessa situação, que obviamente não corresponde àquilo que os brasileiros querem e desejam. Né, serem repudiados dessa maneira por uma fala como essa. Então, realmente é gravíssimo e muito profundo o que está acontecendo. Muito bem. Senhor Sepúlveda, por favor, meu caro, as impressões do senhor, e fique à vontade também para fazer alguma pergunta para o ministro Ernesto. Bom, eu queria saudar o ministro Ernesto, né, porque ainda não tínhamos aqui, você ainda não tinha colocado o ministro Ernesto aqui no painel, e dizer que é uma alegria estar com ele e ouvir as palavras dele, que foi chanceler do Brasil e que deu e tentou arduamente mudar esse rumo da diplomacia brasileira que nós estamos vendo agora. Eu queria começar por eu queria começar por citar uma frase do Nelson Rodrigues, que o Almir Paisanotto, que também foi ministro no passado, né? Ele pôs, há uns dias atrás, no Twitter dele, ele dizia o seguinte: o Brasil deixou de ser o Brasil, estamos sendo esmagados pelo anti-Brasil. Eu acho que isso resume o que nós estamos vivendo. Eu queria lembrar também que, quando era chanceler, o ministro Celso Amorim, no primeiro governo do Lula, ele fez uma declaração que eu nunca mais me esqueci, e que ele diz o seguinte: se vocês quiserem entender a linha ideológica do governo do Lula, olhem para a política externa. E nós estamos vendo isso. Nós estamos vendo isso. Todos aqueles que estão dizendo que que é um equívoco, que é um deslize, que é não sei o que do Lula, não é. Isto é pensado, e tanto é que você não vê nenhum recuo a respeito desta comparação absurda. Mas eu queria, na linha do que disse o ministro Ernesto Araújo, porque não há outras palavras para exprimir isso, a canalice moral que está nessa declaração, eu queria dizer o seguinte: quando ele disse que nunca houve outro momento na história, eu pergunto o seguinte: e as matanças do comunismo? E o Camboja? E a União Soviética, e os países atrás da cortina de ferro, e Cuba, isso tudo nunca existiu? Quer dizer, então, vejam como é a mente desse indivíduo. Ele está propagando uma mentira, e com essa mentira ele acoberta os crimes da corrente ideológica da qual ele faz parte. Mas há mais. Eu diria que nós estamos observando e constatando na pessoa do Lula e dos seus apaniguados
nós estamos constatando aquilo que foi uma realidade na Segunda Guerra Mundial, que é o comunismo e o nazismo de mãos dadas. É isso que nós estamos assistindo. E nós estamos vendo que a investida contra Israel é sistemática da parte do Lula. E eu termino por fazer este primeiro comentário no seguinte sentido. A parte da questão aqui sobre o Estado de Israel ou não o Estado de Israel, neste momento da história, o Estado de Israel é um contraforte das sociedades que ainda têm alguma liberdade e das sociedades que ainda primam contra os totalitarismos. E se houver uma derrubada desse contraforte, o Ocidente será profundamente atingido. E o senhor Lula, que está alinhado ao que nós podíamos dizer os fora da lei internacionais, porque essas declarações vieram juntas com o acobertamento da morte do Navalny, portanto, com o acobertamento do ditador Putin, que está fazendo uma guerra de agressão contra a Ucrânia. Elas vieram com o acobertamento do ditador da Venezuela, quando ele se fingiu de desentendido e disse que não sabia que as pessoas dos direitos humanos da ONU tinham sido expulsos da Venezuela, porque ele só sabe aquilo que lhe convém. Então, ele está querendo ser uma figura de destaque desses fora da lei internacionais, porque há um plano que é a destruição do resto de ordem internacional que ainda existe por esses grupos. Grupos terroristas, grupos narcotraficantes, governos totalitários que estão todos mancomunados. E eu digo-lhe uma coisa, para terminar. As mentiras que estão sendo ditas pela Sra. Gleisi Hoffmann, pelo governo do Brasil, pelo Sr. Celso Amorim, não duram 2 minutos. Porque se o Lula repudiasse o terrorismo do Hamas, ele teria feito uma declaração repudiando o apoio que o Hamas lhe deu depois das declarações contra Israel. E ele não fez isso. Portanto, ele está em conluio com o Hamas, que é um grupo terrorista, um grupo que cometeu crimes atrozes, e ele está, portanto, alinhado com essas pessoas. Isso é o primeiro, digamos assim, o que eu faria assim, um primeiro apanhado de todo esse caso. Perfeito, senhor Sepúlveda. Globalismo existe, é uma coisa concreta. Ele é composto pelo Great Reset, do Fórum Econômico Mundial, pelo projeto hegemônico da China, pelo programa de manipulação e conquista da América do Sul pelo Foro de São Paulo e outros elementos. E esses elementos, eles atuam uns em benefício dos outros, sempre, principalmente, através do controle da linguagem, porque o controle da linguagem é o controle do nosso pensamento. Então, nós estamos tendo o nosso pensamento reprogramado, e essa reprogramação vai contra a nossa liberdade, vai contra a essência do ser humano. Isso é o globalismo. Com base nesse estudo, nessa experiência, é que eu criei o curso de Logopolítica. Toda semana eu dou aulas sobre geopolítica, literatura, filosofia, cultura de um modo geral, tudo isso em conjunto formando um espaço de conhecimento que eu denomino a logopolítica, para nós não apenas entendermos a ameaça do globalismo, mas podermos nos contrapor a ela. Se você quiser entrar nesse projeto de conhecer o globalismo e enfrentar o globalismo, clique aqui. Alô a todos. Hoje eu gostaria de falar sobre o meu novo curso de Logopolítica.
onde eu vou colocar a versão completa daquilo que eu tenho a ensinar sobre o globalismo. O globalismo nas suas múltiplas dimensões, geopolítica, econômica, social, cultural, filosófica, dimensões que só podem ser entendidas em conjunto, e que só podem ser entendidas em conjunto a partir de uma perspectiva logopolítica, ou seja, uma perspectiva do logos. Logos é a essência do ser humano, é a racionalidade, mas é também a linguagem e a capacidade de se comunicar e de sentir a transcendência. E essa essência do ser humano está ameaçada e, por isso, a gente precisa entendê-la numa perspectiva logopolítica, portanto, política, ou seja, que tem a ver com a discussão do destino, com a luta pelo destino. Portanto, logopolítica diz respeito à luta e ao combate pelo futuro da humanidade, pela essência do ser humano, que está ameaçada justamente pelo globalismo. Ensinar isso, para mim, é uma missão que eu quero compartilhar com vocês. É uma aventura intelectual para a qual eu quero convidar vocês, uma aventura que é fundamental para que possamos participar da luta justamente por um mundo verdadeiro, por um mundo autêntico, por um mundo que preserve a essência do ser humano, um destino de uma humanidade livre, de uma humanidade aberta justamente ao Logos e a toda a sua complexidade. Nesse curso você vai entender esses grandes combates, quais são as ideias que estão por trás daquilo que ameaça essa essência do ser humano, as grandes ideias que estão se confrontando, quais são as ideias que precisam ser mobilizadas justamente para a defesa, para a preservação dessa nossa essência. Portanto, é preciso entender as discussões filosóficas que não são puramente abstratas, que têm a ver, que têm efeitos diretos na nossa vida diária. Então, quando nós vemos os fenômenos da inflação, da guerra, da carestia, de várias carências no mundo de hoje, nós estamos diante, no fundo, de processos que têm a ver com as ideias. São as ideias por trás desses processos que determinam a sua problemática. Então, essa concepção de um ser humano sem essência, sem transcendência, que nós vemos hoje na nossa sociedade, essa concepção é que tem consequências dramáticas, inclusive na nossa vida material. Atrás dessa concepção existe um projeto de controle total, um projeto totalitário, de domínio. É por causa disso que nós assistimos hoje a fenômenos que nos parecem caóticos, que nos parecem desconectados, mas que vão acabando com a nossa liberdade, vão desestruturando a nossa sociedade, fazendo com que nós vivamos, mesmo dentro de países teoricamente democráticos, cada vez mais dentro de uma sociedade de controle. Então, nós hoje temos, você certamente tem dificuldade de entender o que está acontecendo no mundo. Isso é decorrente justamente de visões parciais, que eu vou procurar cobrir e conectar. Então, não adianta entender apenas a economia, apenas conflitos militares, ou apenas algumas questões sociais. É preciso entender as ideias que querem dominar o mundo e as ideias que precisam ser resgatadas para que nós preservemos a liberdade do mundo. Então, é isso que eu quero oferecer a você nesse curso de Logopolítica. Nós vamos estudar o conceito, a evolução, a manifestação do globalismo, na história recente, sobretudo, mas ao longo de toda a história humana, as ideias atuais que conformam o globalismo, elas são muito antigas, assim como as ideias de defesa e preservação da essência do ser humano também são antigas. Então, nós vamos lá atrás, nos gregos, nos pré-socráticos, Platão, Aristóteles, e em vários outros autores ao longo da história, procurar entender tanto as ideias da defesa, do logos, da defesa da essência do ser humano, quanto as ideias que hoje ameaçam tão fortemente e tão incisivamente a nossa liberdade.